Bom, só para vocês entenderem, o Rafa veio aqui me ajudar com a educação preventiva do Jack. Ou seja, ao invés de eu correr o risco de ensinar errado o Jack, então, por exemplo, ele faz xixi fora do lugar. Então é sempre melhor prevenir do que remediar, né? Então aí eu já chamei o Rafa, ele já me ajudou, já vou fazer da maneira certa, ele aprendeu a fazer xixi, não morder e tudo certo.